na stop curto, alvo longo, vem pro time, é day trade. Todo dia meta, todo dia gain. 300, 270 pontos no índice. 6 pontos e meio no dólar. Vem pro time, vem pro gain, stop curto, alvo longo. A sala tá R$ 99. A sala tá R$ 99, mais uma pra frente. A sala tá R$ 99, 9 e 12 da manhã, já tem aluno com meta batida. Vai salvando porque volta. Salva a sua operação porque volta. Bateu lá na média, chegou na região do order block, pode subir pelo resto do dia ou pode voltar de novo. Para ver o app, você conhece o mercado. Ah, pastor, eu tenho medo de sair, ele subiu o dia todo. Pastor, eu tenho medo de ficar e voltar no meu 0 a 0. Essa resposta é contigo. Tá bom para você 270 pontos? Já tem um aluno aqui mandando a boletada aqui já, com R$ 3.000. Só nessa operação, entrou pesado. Ele não quer saber se o mercado vai explodir. Ele já bateu a meta. Ele já está deslogando a conta dele. Já está desligando o computador. Vem pro time, vem pro game, stop curto, alvo longo, mais uma para frente. E aí, você vai sair da operação, você vai ficar. Você vai fazer o quê? O dólar já segurou, já pagou 7 pontos. O que você decide aí? O que que você vai fazer? Viu? Já deu meta. Aqui, ó. Meta batida, meta batida. Vem pro game, vem pro time. Mais uma. Olha aí de novo. Pedido do dólar comprado no índice. É day trade, stop curto, alvo longo. É trade de abertura. É com esse trade que a gente quer bater meta no copy trade. Galera, tô desligando o copy trade. Agora vamos ficar só na sala. Pô, a meta é desligar o copy trade cedo. Ó, foi stop hoje, foi gain hoje. Já tá desligado. Tem que ser essa meta. Entrega um gás aqui na minha mãe, guerreiro. Deu meta. Ó, tô desligando o copy trade, tá bom? Quem entrou com 100 contratos, com 10, com 20, tá aí. Essa é a meta. Uma operação ou duas? Vendido no dólar comprado no índice. Vendido no dólar comprado no índice, 11 pontos. 11 pontos, 450 pontos. É só aqui na stop curto, alvo longo, é 9h14 da manhã. 9h14 da manhã. Vendido no dólar. Oi? Entrega um gás aqui na minha mãe. 24. Falou. Falou. É meta. É meta. Já deu meta. Já deu meta, já deu meta, já deu meta. Quem tá na operação? Quem tá na trade de abertura? Eu abri mão do trade de leilão porque o trade de leilão estava atrasando o nosso trade de abertura. O trade de leilão estava atrasando o nosso trade de abertura. Mais uma. 440 pontos. 440 pontos. Dólar já deu. Dólar pode bater ali, pode voltar. Dólar tem gap para fechar, pode não ser agora. Índice. Já passou da nossa primeira marcação. Dólar já deu 12 pontos. Já deu 12 pontos do dólar. Quem está botando no bolso? É stop curto, alvo longo, é virada de chave. Operacional completa R$ 599. Todos os indicadores da tela vitalício. Você ainda vai ganhar um mês de sala Zoom, grupo VIP. E vai vir treinar com a gente. Soltar parcial, jogar médio para trás, vem pro game. Vem pro game, vem pro time. Manda oi pro WhatsApp, 500 pontos, 470 pontos aqui na stop curto, alvo longo, 9h15 da manhã. Aluno com meta batida, vem pro time. Vendido no dólar comprado no índice. Vendido no dólar comprado no índice é 500 pontos. Vendido no dólar comprado no índice com Bradesco, Morgan. Morgan Swap, Genial, Ideal e ITNL. Vem pro time, vem pro game. Planilha quântica, estrangeiros comprados no dólar, comprado no índice. A gente tá pegando tudo. Vendido no dólar comprado no índice, vem pro game, mais uma. Vem pro game, mais uma. Quem pegou essa operação? Quem pegou essa operação? Mais uma. Vai fazendo trade stop, vai salvando a operação. Vai salvando a operação, vai fazendo trade stop, vai salvando a operação. Mais uma, foi pra frente, me cura, Jesus. Quem pegou essa operação? Vendido no dólar comprado no índice ao vivo aqui na stop curto alvo longo. Ao vivo aqui na sala do Zoom com os alunos. Rosemary está comprada. Quem mais está comprado no índice? Quem mais está comprado no índice? Quem tá vendido no dólar, quem tá comprado no índice, mais uma que foi pra frente. Vem pro time. Comprado no dólar, vendido no índice. Tá repreendido, né? Comprado no índice, vendido no dólar, 500 pontos. Dólar pagando 12 pontos.
Dólar pagando 12 pontos, índice pagando 500 pontos. Meta batida já às 9h15 da manhã, Wellington. Meta batida em 5 minutos de trabalho. Vem pro time, stop curto, alvo longo, é virada de chave, day trade, é 500 pontos no índice, é 12 pontos do dólar. Vai salvando, vai fazendo trade stop, bota no bolso. Vai fazendo trade stop, bota no bolso. Mais uma. Mais uma. Mais uma que deu. Mais uma que deu. Mais uma que deu. Aí você vai ver. Eu fico pensando nas decisões que você vai tomar aí. Se você vai fazer trade stop, vai vir aqui, ó. Vai vir aqui, ó. E vai salvando a operação. A operação. Né? Deixa aí um respirozinho. Vai salvando. Eu fico pensando. Eu fico imaginando aqui dentro de mim. Se você vai salvando a operação, o que você vai fazendo aí? O que você vai fazendo aí? Mais uma que foi para frente. Mais uma que foi para frente. Vem pro time, vem pro game. Stop, curto, alvo longo, é virada de chave, day trade. Mais uma. Vai salvando, volta, tem a rasgada. Ah, pastor, eu saí, ele subiu. É, quando você não sai, ele volta. É 50% para o mercado, 50% para você, trader. Já deu meta. Aqui já desligaria a conta do COP. Já desligaria a conta do COP. Aqui foi no 0x0 que eu deixei, no 0x0. Aqui já desligaria a conta do COP, o dólar, né? O dólar que pagou lá e eu não peguei. Pagou lá 5 pontos e eu não peguei, era para estar com mais. E ele virou. Já era para estar com mais. Meta batida já, desligando tudo. Desligando o COP 3, desligando tudo. Agora é a sua sala, vai, assim que vai ser. Deus, que Deus me abençoar. 13 pontos no dólar, 570 pontos no índice. 13 pontos no dólar, 570 pontos no índice, mais uma. Aí desliga. Pastor, vou botar no simulador agora, já fiz minha gordurinha, já fiz meu dinheirinho. Vou botar no simulador e aí você vai vendo a escadinha do crescimento. Com o passar dos meses, você vai aumentando a mão, aumenta a mão, aumenta a mão, aumenta a mão. Pronto, tem um alvo lá na abertura, significa que agora ele pode fazer aqui, ó, ou ele pode cansar aqui e vir pegar o ajuste, voltar 300 pontos. Ele pode vir aqui pegar e voltar 300 pontos. Viu? Já estou te avisando. Ele pode cansar lá e voltar 300 pontos, fica de olho. Fica de olho, deu meta. Salva. Não fica casado com a operação, não. Bola 15 pontos. Dólar 15 pontos. Estou buscando um alvo para o índice aqui, é a abertura. Se ele for direto, sem fazer pullback. Tem uma aula de 260. Pronto. Gordurinha. Acabou. Agora eu quero fazer uma estatística com você. Imagine você pegando esse trade de abertura todo dia comigo. Dando gain ou dando stop. Só tem dado gain. Todo dia eu estou gritando aqui. 9h30 da manhã, 9h05 da manhã, merda. E depois você bota no simulador. Depois você bota no simulador. Porque as operações daqui para frente agora são cantativas. As operações daqui para frente agora, daqui desse ponto para frente, precisa de muito mais análise. Muito mais análise. Aí tem abertura, aí tem não sei o quê, tem não sei o quê. Vai subir, vai fazer pullback, vai vir na nuvem, vai voltar. Tem tudo. Então, esse trade de abertura é o trade da sala. As salas operacionais... Ó, galera, tô fechando o Zoom agora, já deu a meta, já foi. É assim que é uma sala operacional. Mas como a gente é uma sala de estudo, a gente passa o dia inteiro posicionado. O dia inteiro em operação. Se você desligar da sua conta real agora, independentemente do seu resultado, e vir pegar comigo pelo resto do dia, beleza. Beleza. É assim que tem que ser. É assim que tinha que ser a sala. É assim que tinha que ser a sala. Ó, fiz a operação com o pastor, foi loss, foi gain, já desliguei, já estou no meu simulador. Todo dia você vai ver essa pontuação. Fala comigo, vocês estão acompanhando a sala, Rosimeire. Todos os trades de abertura não tem dado bom? Ontem deu aquela vendaça, descemos vendido. Aí tentei uma comprinha, não foi, vendeu. Olha as três velas que deu ontem. Olha as três velas que deu ontem. As velonas de venda de ontem. Nós pegamos tudo. Pronto, aí eu vou desligar meu computador. Vou botar no simulador, vou ficar com o pastor até meio-dia. Você vai estar fazendo uma faculdade trader aqui comigo. Uma faculdade trader aqui comigo. E você vai estar batendo a sua meta, 600 pontos
no índice, 15 pontos, 16 pontos no dólar, vai estar saindo da sua conta real, porque você sabe que vai devolver. Você sabe que quando o mercado ficar acumulando aqui, a gente vai devolver. Você sabe quando o mercado ficar zigue-zagueando próximo das aberturas, devolve. Então, coloca agora no simulador, você que já fez qualquer valor, né? Não, pastor, eu estou confiando, eu estou gostando, eu estou pegando todo dia. Tá dando bom, pastor. Para mim, não estou preocupado com isso. Mas para você que está vendo, ó, o índice, o dólar já perdeu o ajuste, tem o debloco embaixo, tem o até 226, o índice estava até lá em cima da abertura. Então, bateu sua meta, desliga, sai da conta, sai da conta. Ó, já tem, são seis contas do COP, já tem quatro desligadas, as quatro mais alavancadas, já estão desligadas. As curtinhas ainda estão lá. Eu deixo ela um pouco mais tarde. Entendeu? Quando for o COP trade, vai ser uma ou duas operações, que vai ser esse trade de abertura aqui, ó. Trade de abertura. Vem para o time ver pro game, stop put, algo longa, virada de chave. 600 pontos do índice. 17 pontos do dólar. Só nós. Só nós. Tem mais ninguém. Nenhuma sala tá pegando isso aí. É só aqui nesse Top Cut, logo vem pro time. Todo dia meta, todo dia gay. Mais uma. Mais uma. Deu 600 pontos. 600 pontos cravados. 17 pontos e meio no dólar. 17 pontos e meio do dólar. 20 dados no dólar comprado no índice. Vendido no dólar comprado no índice. A pessoa tem que ter o feeling de desligar o computador. A maioria das pessoas tem batido a meta 9 e 10 da manhã na sala operacional stop curto ao longo. A maioria. Outros batem a meta, não para e devolve. Passa a tarde recuperando. Tá bom, tá ganhando poder de novo, tá suando, né? Tá calejando. Tá calejando. Eu bateria a minha meta. Já tô com quatro metas batidas aqui já nas contas. Já estão desligadas. Porque a conta do COP, ela vai pegar esse trade de abertura. E acabou, acabou, acabou. Desligou o computador. Acabou. Então vem pro time, vem pro game, sala operacional, stop curto, alvo longo. Aí você bota no simulador e você vai treinar. Vai treinar agora. Você vai bater seu treinamento agora. 19 pontos no dólar, 605 pontos no índice. 19 pontos no dólar, 605 no índice. Já é meta. Já é meta. Vem pro time, vem pro game, stop curto, alvo longo. Aqui, ó, meta batida. Olha o tanto de aluno com meta batida. Vem pro time, vem pro game, todo dia meta. Vamos virar essa chave juntos. Vamos virar essa chave juntos. Sextou. Sextou, acabou. Sextou. Sextou, acabou. Sextou, acabou. Lá no, o link tá lá no grupo de avisos, Marlon. Bora ver. Vamos ver. Segurou. E vai salvar. Vai deixar no 0 a 0. Fazer o quê? Eu sair, ele vai voltar aí contra mim. Ele pode me pegar essa liquidez aqui, ó. Bota no bolso, salva. Se subir mais, beleza, ó. Zero a operação, não tem medo em zerar. Não tem medo em zerar. No bolso. No bolso. Aí você vem aqui, ó. Tira da conta real e bota no simulador. Pronto. Você travou o mercado. Você tirou o dinheiro do mercado e não vai deixar de tirar de você. Oi. Espaçador? E é quanto? Vou mandar agora. Falou. E aí? Fala, meus queridões. Vem para a sala do Zoom. Manda um oi pro WhatsApp. E vem para a sala do Zoom. Dólar já era uma... Índice já era uma vendinha aqui, ó. Foi scalp. Não tenha medo de botar no bolso. Você tem que ter medo de segurar stop. Quando vir pro seu stop, vocês morrem de medo. Zero. E pro game, segura. Mais uma. Bom dia, pastor. Paz do Senhor. Like. Não vou poder acompanhar agora pela manhã, mas à tarde eu volto. Se Deus quiser. Amém. Gostei muito. Amém, Fabiano. Grande abraço. 11 horas eu vou ter que sair, galera, em viagem.
11 horas eu vou ter que sair, eu vou deixar a sala aberta o dia todo. Vocês que gostam de acompanhar a planilha quântica, os indicadores, mas 11 horas eu vou ter que sair. Vou deixar aulas de mentoria gravada, vou deixar tudo aí, vai ser uma maravilha. Vou pro Goiazão, garganta tá arrebentada, vou ver se eu faço um mistério nesse meu braço também. Bom dia, bom dia. Deixa o like. Regina, que Deus abençoe. Regina, bom dia. Como faz para fazer parte do copy? Assim que o copy estiver pronto, eu vou colocar no anúncio aqui, viu? Assim que o copy estiver pronto. Ih, querendo fazer um pullbackzinho para cima, já saturou. Dólar para baixo, vou botar esses pontos aqui do dólar no meu bolso. 22 pontos. Pronto. Meta batida. Tá bom. Batida. Ih, vou tentar uma comprinha aqui de pullback. Vamos ver se vem. Se não for, zera. Não for zero. Já subiu demais, já tá cansado. Comprado no índice, stop de um real. Stop de um real. Trade de abertura incrível. Trade de abertura incrível. Trade de abertura é incrível. Já deu aí 35 pontos, mas coisa salva. Agora é a hora dos scalps, né? Hora dos scalps. Olha que emoção. Olha que emoção. Fora dos scalps. Passou, acabou. Foi lindo. Foi lindo. Bota no bolso. Bota no bolso. Foi extraordinário. Foi ó, meta batida, parabéns. Meta batida, parabéns. No índice no dólar. Que resultado, hein? Stop quick. Ó. 1.700 pontos no índice, né? Trabalhando com mais contratos, que bênção. E 25 no dólar, parabéns. Agora chega, né? Desligar o computador. Bota no simulador, vamos treinar. Pronto, meta batida. O seu trabalho de trader é esse. Meta batida, Viomar. Aqui, ó. O seu trabalho de trader é esse. Quando o Viomar empresário, o Viomar falou assim: eu vou virar trader, eu vou viver de trader, ele se propôs a trabalhar aqui, ó, 20 minutos por dia. 20 minutos por dia, acabou. Agora ele pode botar no simulador, treinar. Agora ele pode desligar o computador, na academia, malhar glúteos. Aí é com ele. Mas por agora acabou. Agora, se ficar clicando, vai devolver. Vai devolver, vai devolver, vai devolver. Se ficar clicando, vai devolver. É muito fácil devolver. Comprado aí 80 pontos. Comprado aí 80 pontos. Gerenciamento de risco. Agora o que manda é o gerenciamento de risco. O que manda é o gerenciamento de risco. Tá aqui, ó. Top curto alvo longo. Top curto alvo longo. Pronto. Meta batida. Quem opera com dois contratos, fez o dobro. Fez o dobro. Quem opera com cinco, fez cinco vezes mais. Quem opera com dez, fez 10 vezes mais. Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Quem opera com 10, quem opera com 100, fez 100 vezes mais esse valor. E assim por diante. Bateu lá, já tá voltando. Bateu lá, já tá voltando. Vai botar no bolso, vai segurar, vai fazer o quê? O que você decide? Eu te dei mais uma operação que deu 120 pontos. Mais uma. 120 pontos. Vê se tem uma virada de mão aqui nesse topo. Se eu conseguir clicar, meu braço. Segurou. Vê se vão bater aí, saturar esse topo. Tem algo lá para cima. Pode ser outro pullback. Pode ser outro pullback. Vê se ele vai pegar esse alvo aqui de baixo. Briga no 115, 140, 115, 140, 135, 135. Vendido aí. Vendido aí. Mais uma. Vendido aí. Dólar deu compra. Dólar deu compra. Alguém pode me ajudar? Qual é o Renko que ele usa? Renko 6. Dá para ver daí, galera? Se quiser, eu boto maior aqui. Dá para ver aqui, André Carlos? Se quiser, eu dou uma melhorada aqui nesse negócio. Dá para ver, galera, qual é o Renko aqui? Renko 6. Agulhada na nuvem. 3R do dólar. Qualquer coisa eu melhoro. Deixa o trem mais bagaçado aqui. Mais forte. Confirma aí, André Carlos, se deu para ver. Renko 6. O back, ele quer subir. Vamos ver. Agora é aquela hora dele ficar mastigando. Dá para ver, né? Senão eu melhoro o aumento aqui. Tudo por vocês. Tudo por vocês, meus amores. Tudo por vocês, meus amores. Tudo por vocês, meus amores.
Eu não resisto a um trader clicador. Não consegui, eu não consegui, não. Ah, só digitar aqui, ó, 6R. Digita aqui, ó, Renko 6, pronto. Renko 6. Tá na marca d'água aqui atrás. Renko 6. Digita 6R e dá um enter, André Carlos. Viva! Bora, trader! Deixa eu dar um bora, trader, aqui em vocês. Cadê o like? Ah, depois de um trader de abertura desse. Se não, ó, Abimael. Ó, Abimael. Pra mim já deu. Você não me engana, não, Abimael. Você fala pra mim já deu. Daqui a pouco você vem com o dobro dessa meta. De novo. R$ 1.365. Top. Sextou. Acabou. Abimael. Olha a meta. Olha a meta. Daniel França, top, compra dado, beleza, pegou também, meta, maravilha, maravilha, Daniel também no game, ó, meta, que bênção, a galera é top, hein? Agora saturou aí, né? Saturou, acumulação. Lembra que eu falei? Se nós ficarmos operando em acumulação, vamos ser estopados. O mercado tem dois ciclos. Tem dois ciclos, acumulação e distribuição. A gente ganhou na acumulação. Se a gente clicar agora, a gente vai perder na distribuição. A gente ganhou na distribuição. Se a gente clicar agora, vamos perder. Galera, eu gravei aí essas entradas, que é o trade de abertura, tá bom? É uma aula de mentoria, estava sendo gravada. Vou colocar lá para a gente poder. Para a gente poder precificar, né? Deixar a aula já gravada. Olha, stopzinho, ó. Ó, stopzinho, ó. R$ 1, dois, cinco, 10. Até porque não dá tempo, não consigo zerar. É rápido, né? E o dólar aqui, ó. Ó, tá vendo essa operação aqui, ó? Foi 4 pontos para frente, ó. 4 pontos para frente. Não peguei? Voltou. Tá vendo essa aqui, ó? Foi para frente também. Não peguei? Voltou. Foi para frente, foi para frente, foi para frente. Não peguei essa aqui, ó. Deu 57 pontos. Voltou. Deu 67 pontos, voltou. Todas foi para frente. Todas foi para frente. Mas tem que ir salvando. É porque deixa no 0 a 0, galera. Deixa no 0 a 0. Tem que ir salvando. Tem que salvar. Você tem que pegar assim, ó, no mouse e arrastando para frente. Tudo isso aqui foi para frente. Ó, vou botar no MEMP aqui, ó. Foi para frente. 600 pontos, 100 pontos. Quantos pontos aqui, ó? 700. Aí aqui, ó. Aí 800. Né? Tá aqui, ó. 900. 950 pontos. E dólar? Dólar aqui, ó, 20 pontos, 20 pontaço no dólar, tá vendo aqui, ó, 20 pontaço no dólar, 25 pontos no dólar, foi pra frente, deu gain, só que tem que salvar, tem que salvar a operação, tem que botar no bolso, tá bom? Bora pra cima, tô apostando nessa aula aí, trade de abertura, Deus abençoe, vem pra sala do Zoom, operacional completo, R$ 599, e a sala, R$ 99, é day trade, é stop curto, algo longo, é todo dia meta, todo dia gain, galera, todo dia gain, pode desligar o computador, agora, se ficar operando o dia todo, acaba que entrega.